Dia do professor, eu quero pedir licença a todas as profissões, todas são importantes, todas são, mas sem professor, sem educação, ninguém chega a lugar nenhum, né? Olha só, gente, eu entrevistei no meu programa uma professora que chamou a atenção da mídia internacional. Na pandemia, sem ter contato com os alunos, ela resolveu criar um kit especial, colocou uma capa, máscara e visitou aluno por aluno, mais de 50 da turma dela. Uma escola da Zona Oeste do Rio de Janeiro. Professora Maura Silva, da Rede Municipal de Educação do Rio de Janeiro, decidiu criar uma maneira segura de encontrar cada aluno, que ela estava com saudade. Criou o kit abraço, com capas plásticas descartáveis, máscara facial, para abraçar cada aluno. Sem a ida deles à escola, o jeito foi visitá-lo nas suas casas, nas comunidades. Então, gente, a professora Maura Silva é um símbolo de tantos professores apaixonados pela sua profissão. E não esqueça, no dia do mestre, no dia do educador, no dia do professor, não é? Não há lei, não há justiça sem advogado? Certo. Não há cidade, progresso sem arquiteto, sem engenheiro? Certo. Não há saúde sem bons médicos? Correto. Mas não existe nenhuma profissão sem o professor. E outra coisa, espalhe se você gostar. A educação muda, transforma as pessoas. E aí, as pessoas transformam o mundo.